Hoje iremos conhecer e entender o que foi feito em relação aos terríveis crimes cometidos contra a humanidade durante a Segunda Guerra Mundial, ou mais especificamente, o tribunal que julgou alguns dos maiores nomes que lideraram o regime nazista. Bom, então para quem está chegando agora, eu sou Gustavo Serraioko e lhes apresento o Tribunal Militar Internacional de Nuremberg. E se você gostar do nosso conteúdo, não esqueça de se inscrever e avaliar o vídeo. Também agradecemos a todos vocês que nos acompanham e apoiam, dando seu like e comentando aqui no canal. The International Military Tribunal, in the name of the freedom-loving nations, is sitting in judgment of the Nazi criminals. O Tribunal de Nuremberg, ou o Julgamento de Nuremberg, ou formalmente o Tribunal Militar Internacional de Nuremberg, foi criado após o fim da Segunda Guerra Mundial pelos aliados vitoriosos, os Estados Unidos, Reino Unido, França e União Soviética, com o intuito de julgar os responsáveis pelos crimes que foram cometidos pelo regime nazista durante a guerra. É importante pontuar que este vídeo irá abordar o assunto apenas de forma técnica e baseada nos acontecimentos, sem a intenção de debater se as medidas tomadas na época foram corretas ou não, cabendo a cada um que assistir a esse vídeo fazer o seu próprio julgamento sobre os fatos. A Segunda Guerra Mundial foi, com certeza, um dos momentos que mais marcaram a humanidade, sendo um cenário inédito na história da civilização moderna. E durante o desenrolar da Segunda Guerra, os países aliados passaram a conversar entre si secretamente sobre o que seria feito em relação aos crimes que foram cometidos naquele período, como os crimes de guerra, contra a paz e conspirações de guerra, já que naquele momento não se sabia com exatidão o que acontecia dentro do território nazista. Eles apenas conversavam sobre quais medidas seriam tomadas, afirmando que os envolvidos deveriam, de alguma forma, ser responsabilizados por seus atos. Mas a ideia de um julgamento começou inicialmente a florescer quando os Estados Unidos, Reino Unido e União Soviética, durante a Conferência de Moscou em 1943, chegaram à conclusão que os subordinados que tinham consentido em participar das atrocidades deveriam ser enviados ao local onde haviam cometido os tais crimes, sendo julgados pela lei estabelecida naquele país, fosse na Alemanha ou em qualquer outro. Mas a grande dúvida que ficou foi sobre o que seria feito dos seus líderes, daqueles que ocupavam os maiores cargos e posições de liderança no regime da Alemanha nazista, chamados de grandes criminosos de guerra. Porém, esse assunto acabou ficando em aberto, até que, pouco a pouco, as grandes potências foram descobrindo diversos casos de crimes cometidos contra a humanidade, o que impulsionou ainda mais as discussões sobre quais seriam as punições daqueles que fizeram tudo isso. Uma das soluções que surgiu, apontada por Henri Morgenthau, que ficou conhecido como Plano Morgenthau, dizia que todos os alemães que fossem acusados por liderar tais crimes deveriam ser entregues às grandes potências para que fossem executados sumariamente. Em oposição a isso, Henry Stimson, que era o secretário de guerra dos Estados Unidos, apontou que deveria ser feito um julgamento, afirmando que, assim, ficaria explícito o que havia ocorrido nessa época. Essa idealização, além de refletir os ideais jurídicos estadunidense, também acabou sendo bem aceita por Stalin, o líder da União Soviética, que se preocupava bastante com sua imagem no cenário internacional. Porém, a sugestão que parecia mais agradar aos aliados era o Plano Morgenthau, ou seja, a execução sumária, já que alguns dos aliados se mostravam bastante impacientes em relação a processos que pudessem ser demorados, como o julgamento proposto. Mas de alguma forma, essa conversa veio a público, e preocupados com a repercussão do assunto e em como seriam vistos pelo mundo, rapidamente deixaram essa ideia de lado e providenciaram às pressas um projeto que apresentava as bases do que seria o Tribunal de Nuremberg.
já que não queriam ser comparados aos que os alemães faziam com seus inimigos, assim como diziam que, através de um julgamento, poderiam mostrar moderação e humanidade. E com o fim da guerra, durante o rendimento e dissolvimento do governo alemão, se inicia entre os Estados Unidos, Reino Unido, União Soviética e França diversas semanas exaustivas de negociações, que acabou culminando na Carta de Londres em agosto de 1945. Que definia o formato e funcionamento do então formalizado Tribunal Militar Internacional. Porém, algumas questões ainda precisavam ser estabelecidas, como, por exemplo, onde tal tribunal se reuniria, quais seriam as acusações criminais e quem seriam os réus. Em agosto de 1945, foi ratificado o estatuto que definia as normas e procedimentos do tribunal, onde apontava que haveria um julgamento principal para julgar os grandes criminosos de guerra, sem uma localização geográfica específica, ou seja, aqueles que lideraram os crimes cometidos durante a Segunda Guerra. Como sede para o julgamento, foi escolhido a cidade de Nuremberg, na Alemanha, já que após a guerra, esse era um dos poucos locais que haviam se mantido em boas condições, assim como por ter sido onde foram aprovadas as leis de Nuremberg em 1935, que privava os judeus alemães de sua cidadania. Este era um local que correspondia aos critérios tanto logísticos quanto simbólicos. A promotoria e os juízes que representaram o tribunal foram apontados pelas quatro potências aliadas, já que a escolha poderia ser livre entre eles, assim como a promotoria ou a defesa dos réus não poderiam questionar a escolha dos juízes, nem sua legitimidade ou imparcialidade, sendo os quatro apontados os responsáveis por presidir o julgamento e dar o veredito. Entre esses que estão na sua tela, Lawrence foi apontado entre os próprios juízes como presidente do tribunal, por ser o mais experiente entre eles. Em relação aos réus, poderiam ser amparados por um advogado de sua escolha ou por alguém que fosse apontado pelo próprio tribunal. Os promotores escolhidos ficaram encarregados de coletar as provas por toda a Europa, dividindo a tarefa entre os norte-americanos, que se responsabilizaram pelas acusações de conspirações criminais, os britânicos dos crimes contra a paz, os soviéticos pelos crimes cometidos na Europa Oriental e os franceses pelos que foram cometidos na Europa Ocidental. Essas provas foram usadas como base para as seguintes acusações durante o julgamento. The criminals are accused of general conspiracy. A primeira era sobre os crimes de conspiração ou plano comum, que julgava de forma coletiva ou individual aqueles que haviam agido de acordo com os interesses da Alemanha nazista. Of crimes against peace. O segundo se baseava nos crimes contra a paz, na qual foi um critério criado dentro do contexto do Tribunal de Nuremberg para julgar aqueles que haviam participado de agressões contra outros países, através da incitação direta ou indireta à guerra, ou a quebra de tratados e acordos internacionais. Of crimes of war. Outra acusação que foi elencada era sobre os crimes de guerra, como, por exemplo, aqueles cometidos dentro do âmbito militar, seja contra prisioneiros de guerra, execução de reféns, ataque a civis e entre outros. Of crimes against humanity. E por último, os crimes contra a humanidade, aqueles que foram cometidos contra os civis, como perseguições políticas, religiosas ou raciais, os assassinatos, experimentos humanos e maus tratos que ocorreram antes e durante a Segunda Guerra. Bom, então, com o local escolhido, a estrutura do julgamento estabelecido e as provas reunidas, chegou o momento de apontar quem eram os réus. Havia uma lista feita desde a Conferência de Moscou em 1943, onde o nome do próprio chefe do regime aparecia. Porém, ao longo dos anos, ela foi modificada, já que muitos haviam morrido ou estavam desaparecidos. Mas em agosto de 1945, havia na lista 24 nomes indicados. Entre eles estavam representantes políticos, econômicos e militares do Terceiro Reich, sendo unânime entre as potências que no Banco dos Réus estariam os maiores responsáveis pelos crimes cometidos durante a Alemanha nazista.
E então, em 20 de novembro de 1945, 6 meses após a rendição incondicional da Alemanha nazista, é iniciado oficialmente o Tribunal Militar Internacional de Nuremberg. Durante os próximos meses, houveram diversas sessões para julgar os alto-oficiais nazistas, reunindo no tribunal, além dos juízes, promotores, advogados e réus, também as testemunhas, jornalistas, as vítimas, assim como tradutores, para que houvesse um melhor entendimento entre as diversas pessoas que falavam desde o alemão, russo, francês e o inglês, sendo feito pela primeira vez na história uma tradução simultânea. E através das dezenas de testemunhas e milhares de documentos apontados como provas, a visão que se tinha até o momento em relação aos crimes que foram cometidos durante a Segunda Guerra mudou completamente, já que durante o tribunal foi revelado grande parte do que sabemos hoje sobre o Holocausto, como os assassinatos, maus tratos, torturas, experimentos humanos, incluindo detalhes sobre o que havia ocorrido em Auschwitz e em outros campos de concentração. E após quase um ano desde a primeira sessão, em 1º de outubro de 1946, o Tribunal de Nuremberg é encerrado, onde os 12 dos 24 indicados foram sentenciados à forca. Entre eles estava Hermann, um dos grandes nomes na hierarquia nazista, que cometeu suicídio na noite anterior à sua execução. Outros 3 acusados foram condenados à prisão perpétua. 4 foram sentenciados a prisões que variavam entre 10 e 20 anos, assim como 3 dos réus foram absolvidos. 2 dos nomes que foram apontados não participaram do tribunal, pois um cometeu suicídio antes mesmo do tribunal começar e o outro foi dispensado por critérios médicos. No entanto, após o fim desse julgamento principal, houveram outros tribunais de crimes de guerra, que ocorreram nos países onde os acusados cometeram seus crimes. Entre esses réus estavam os médicos, policiais, comandantes e guardas dos campos de concentração, industriais alemães, suboficiais e subalternos, como membros da Gestapo e da SS. Porém, muitos dos que participaram de todas as atrocidades do regime nazista jamais foram julgados ou punidos, pois já haviam morrido ou estavam foragidos, assim como outros nunca foram encontrados. Antes mesmo do julgamento de Nuremberg acontecer, e até nos dias de hoje, seu caráter foi extremamente questionado, tanto por apoiadores quanto por opositores. Porém, é extremamente importante pontuar que o Tribunal de Nuremberg é considerado um tribunal de exceção, já que foi criado com um único objetivo: julgar aqueles que foram apontados por liderar as atrocidades feitas pelo regime nazista. Desta forma, o tribunal não tinha competência para julgar crimes cometidos posteriormente, ou aqueles que não tinham ligação com a conduta nazista, perdendo sentido após sentenciar os acusados. Bom pessoal, então por esse vídeo, paramos por aqui. Não se esqueça de deixar o seu like se você gostou e também dê uma olhada na aba comunidade aqui do canal, que lá vai ter um post relacionado às leis de Nuremberg que foi citada nesse vídeo, beleza? Então pessoal, um forte abraço a todos vocês e até o próximo vídeo!